Porque a gente tem amigos muito legais, leais e que gostam de trabalhar nisso. A gente gostaria de fazer isso mais vezes. Que mais? Bom, e além de todas essas pessoas que estão aí no programa, vocês têm mãos, a gente quer agradecer a Ana Célia, a Renata Moreira, o Rodolfo Rezende, o Sérgio Tchernev, o Márcio Dualibe, o Barba, o Paulinho Lepeti e a Daniela Comvesh, tá? Então, a gente abriu com o Reino Animal, Bronze, Bandeira e Poeta, e agora Cores do Mundo. Thank you.
imaginar. Thank you.
dreams when we're to it in the grass. We'll have 10 babies, and my job will be teaching my babies how to be free. I don't believe it, it feels so fine to release this lion in this heart of mine. Release the lion and you will find the living pleasure of feeling wild. Release the lion, release the lion. Mais um dia no trânsito. Acho que se der, vou chegar pra praia hoje ainda. Ainda hoje. Não, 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 não. Outro engarrafamento não, não. Limousina. O farol fechado aí, não dá pra dar aí, ó. Ó, se liga aí. Olha lá seu motorista, malagueiro na pista. E o coração é batucado, bateria de movimento. E o coração é batucado, bateria de movimento. E o guarda tá redondamente engasgado no olhar engarrafado. Lá vai o pedaço da paz do Ocidente.
aí? 2%? 3%? 5%? 5%? 5%? 8%? Dá uma ajudinha aí. Só pra ajudar. E o coração é batucada, bateria de movimento. E o coração é batucada, bateria de movimento. Olha o guarda, ele não acredita. Depois em movimento, poesia em movimento, poesia, poesia, poesia. Movimento, poesia em movimento. Olha só que poesia aí, ó. Ô, pessoal, paciência, vai abrir o farol aí. E o broto foi embora. Ó, liberou, liberou, vai abrir. Manda aí, ó. Rain on the sea, rain.
up the ambulance and call an MTV. I ain't got a coming on. Rain, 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 rain.
Pois é, né? Pois é, né? Pois é. Ah, é pois é então? Ah, vamos falar. Pois é agora. Ah, o nome da música. Vamos tocar pois é agora. Visual, Pini Castilho. Cenário, Milton de Biasi. Técnico de som, Cão Robert. O som é Decisão. Hold Abrão. Ele abre a cortina, então eu abro. Iluminação, Hugo Coelho. Bom,
rapidamente, então vamos apresentar a banda. Tudo March, guitarra e vocal. Serginho Bartolo. Baixo, Serginho Bartolo. Bateria, Cláudio Tchernev. Teclados, vocais, Tata Fernandes. Hugo Rory, saxofones. Tomás, Tomás Marsh, homem da cidade. Tinha uma pichada no muro que dizia: chega de teses e estudos, viva os tesudos. Queremos tocar mais. Vocês ficam? Vocês estão entendendo? Eu já vou esquecer. Quero que vocês ficam. A gente não sai mais do palco, se vocês querem. A
gente promete não implodir em um prédio. A gente promete. Banca do Zé! Red Hot! Mais, não vamos fazer mais. Olha o Rony, bebê!
Pois é. Pois é. Dia do nosso antes, e a banda de hoje chama-se simplesmente Bambu. A desculpa para esse nome não cola muito, mas se a justificativa for honesta, pode esperar o melhor, porque a ideia é que a banda tenha um som bem flexível. Vamos ver se é assim mesmo. Dobra até o chão, mas não quebra. Então, o som da gente seria uma coisa mais ou menos nessa linha, flexível. Quer dizer, a gente não fica só num gênero, mas a gente também não quebra com a nossa variedade de gêneros. O repertório basicamente é 90% é nosso, é próprio. Tem um cover que a gente faz que não é nem cover. É um arranjo que a gente faz dessa música que a gente tocou. É do Miles Davis. Cada um ouve um pouco de jazz, blues, tem muito pop, em geral, funk, reggae. Se as pessoas gostam de nomes, a gente cita nomes, tipo Prince, sem dúvida, eu particularmente, Limbomaniacs, Red Hot Chili Peppers, Primus, Nacional, tô ouvindo muito Cassiano, gostei muito do disco, Ed Motta, fora os básicos, Hendrix, Led Zeppelin. We'll be right back.
gravamos algumas fitas demo, mas agora a gente vai produzir uma bem, assim, em cima mesmo, e o que a gente quer tocar. A gente não está preocupado em gravar por enquanto, a gente quer mostrar o trabalho, fazer muito show. O que era legal há 10 anos atrás, tem gente fazendo hoje igualzinho e está sendo legal de novo. E nós estamos misturando tudo, entendeu? Na verdade, nós não sabemos direito. A gente criou um monstrinho aqui que nós achamos que é viável, assim, entendeu? Acho que muita gente pode gostar, assim, desse som. Ouviram, diretores de gravadora?